seu cantinho, igual agora todo mundo na sua casa. Então vamos lá, vamos fazer uma terapia da honestidade. Quem sou eu? O que eu realmente quero para minha vida? O que eu estou fazendo com esse cara? O que eu estou fazendo com essa mulher? O que eu, entendeu? Porque está todo mundo mentindo. Está todo mundo vivendo uma falsa identidade. A Sim. maioria. Então, assim, ah, eu tô com ele porque eu amo? Não, porque eu preciso dele para alguma coisa. Então, se a gente for honesto, não tem problema nenhum se você tá com alguém por dinheiro, tá com alguém por qualquer coisa, mas seja honesto primeiro com você. Porque eu tive muitos pacientes que falavam, ah, eu tô porque eu amo, e a gente afundava. E aí, você sente e pensa da mesma coisa? Não é. Então, não mente pra você, seja fiel, seja honesto. Porque quando a gente é honesto com a gente mesmo, não tem nada. Alguém chega pra você e fala, você é bruta, eu falo, sou mesmo. Ah, você é cavalo, sou mesmo. Se você se conhece, você fala, sou, e aí? Não posso fazer nada, eu me aceito. Faz parte de mim, Entendeu? eu sou. Faz parte de mim, mas entendeu? Desculpa, mas assim, você se amando e você se identificando, ninguém vai falar isso pra você. Porque as pessoas só falam o que você não aceita, entendeu? Então, assim, a honestidade conosco mesmo e nos amar, não interessa. Eu gosto de ver filme de terror, não interessa. Eu gosto de dormir pelado, não interessa. Quem sou eu de verdade? Esse é o primeiro momento. Então, você viver sozinho e com você e se amar é a melhor da vida. Porque quando você tá com alguém, você transborda. E aí você aceita o outro, é diferente. Igual eu já vi vários relacionamentos internos, falar, não, ela não é igual eu, não tem nada a ver. Cara, A se gente é é muito clone, diferente, a gente cadê o mudou. clone? Cadê o... Eu não quero clone, entendeu? Eu quero alguém diferente. Eu já tenho. Então as pessoas não pensam desse jeitinho, entendeu? Então, assim, hoje eu valorizo muito a minha presença, eu estar comigo, eu entender minhas dores, se eu tô irritada, por que eu tô irritada, porque nesse momento você tá no seu silêncio, você tá sozinho, você entende, você vê, ah, eu tô com medo disso, tô com medo, tô tudo bem. A gente não corre mais, né? Então, assim, o eu, quem eu sou, o que eu tô fazendo aqui, o que eu realmente gosto de fazer, o que eu não tô fazendo por mim, eu tô fazendo por alguém. Esse é o maior tesouro que a gente veio aqui para despertar, é nos conhecer. Então, assim, nesse momento que tá todo mundo se matando, deixa todo mundo ir para seus cantinhos, deixa todo mundo se conhecer, né? Que eu acho que vai vir aí um grande show de talentos, todo mundo vai viver o que é, o que veio ser. E eu acho que é o momento, né? De Nossa, isso daí expressar. que você falou é muito bonito. Você falou na sua aula também, onde você descobre o que você veio ser. Descobri o Sim. que você veio para ser, velho. É muito mais importante do que o que você tem, o que você busca ter. Nossa! É tudo, né? Quando você é igual eu falo assim, ó, no momento que como foi para mim essa visão de quando eu viajei para esses lugares, o que eu era, eu não falei que eu tinha seguidor no Instagram. Teve lugar que eu fui uma criança, eu ficava andando correndo na fazenda com a varinha na mão, parecendo uma doida, de chinelo, descalço, igual uma criança, rindo. Eu vi uma árvore, o que é isso? Eu queria ser uma pessoa, tipo, uma coisa diferente. Então, assim, hoje eu entendo que a gente pode ser livre, pode ser o que você quiser ser naquele momento, sabe? E você sendo puro, o que você gosta de fazer, você ir lá e fazer, isso é uma coisa que vai te soltar e você não tem rédea mais para alguém te falar, nossa, tem que ser comportado, tem que ser não sei o quê. Não, eu sou o que eu sou. Então, onde você estiver, você está com você. Não tem nada nesse mundo que te tira isso. O ser, o que eu sou, todo mundo vai estar com o que você é. Isso não tem lugar nenhum no mundo que você vai ser diferente. Não vai ser um carro que vai te fazer ser diferente. Você desce de um carro, você vai abraçar eu já tive com um mendigo, já tive com um milionário. Todos eles vão perceber o que você é. Então, por isso a gente fala, o ser vem antes do ter. Porque se você sendo, você cabe em qualquer lugar.